Vambora, vambora. Puta merda, do lado é. Aqui lado é. Pior, meu, aqui o cara sai no. Sai pra lá, é por aqui ou Olha os nomes, tio, pô. Cadê o madrão, meu? Ele ficou pela direita. Não é? Por aí por cima. Olha ele lá fora. E aí, meu, como é que tá? Show! Então tá isso aí. Tá? Entra aí. Tem um monte aí. Tá no YouTube. Olha onde saiu o caminho direito. Vamos lá. Yeah. Tio, eu posso cair, mas não posso deixar a bike nem a câmera. Vambora. Que é? Não, dá sim, mas meus pneus slick resbalam. Aqui, ó. Parte de trás da bike, vai lá embaixo, lá. Oi, filma o piloto, tio. O troço é... Vá! piada. Não dá. Que calor. Tava fácil, né? Ah.